você, rapaz, acusou da regra 3. Onde menos vale mais, a primeira vez ela chorou, mas resolveu ficar. É que os momentos felizes tinham deixado raízes no seu. Depois perdeu a esperança, porque não tem nada na herança que tem. Em certos dias, pega a casa, está por ti, seu deserto vai. Mas deixa a mata acesa, se algum dia a tristeza quiser. Você pode estar certo que vai.